você. Diz pra eles que eu não quero nada da herança, mãe. Diz pra eles que eu só quero ficar aqui com você. Não adianta, filha. Seus meus irmãos, eles não se conformam. E seu pai tem deixado um pedaço de terra pra você. Foge, que eles vão resolver isso no fogo. Você, mãe. Corre. Corre, que eles querem a você. Vai, foge pro trem. Abre essa porta, desgraçada. Abre essa porta. Abre essa porta, desgraçada. Abre essa porta. Abre essa porta, desgraçada. Chega, chega, chega.